Isso é um Hot Ixi. Wheels? Não. Vixe. Qual o nome daqueles carrinhos de bebê mesmo? Carrinho de bebê. É. Ixi. Ah, eu sei o que que é. Aqueles coisinhas de trilho. Ah, Aparentemente. Só que eu não sei o nome daquilo lá. sim, eu também não sei. Esse negócio é legal. Que ele Não fica tem um de dica, cada Pedro? lado puxando. Mais uma dica? Ixi. Eu não vou saber. É fácil, ai. Isso aqui é. Não. Isso aqui é. Como, mano? Que era, Pedro? Catapulta. Ah, Catapulta. catapulta! Ah, Nossa! nossa, parece que tava igualzinho aquele carrinho. É porque você Nossa, esse começou aqui é bem desenhando pela. específico. Você começou desenhando a tua roda, deu muita ênfase em um veículo. É. Mas estava bem claro que era uma catapulta. Eu teria adivinhado. Eu tinha muitas catapultas quando eu era pequeno. Eu tinha um castelinho assim, tinha várias, elas eram da hora, andavam e lançavam bolas de fogo. Nossa, de fogo. Como o nome disso? Ai, Eu esqueci. Meio torto, mas tudo bem. ai, ai, Eita, muito nossa torto, senhora, muito torto. tem hífen. Tem hífen. Sei lá. Ai, acertei. Esqueci o nome disso. Lembra do que ele falou no começo? Isso é muito específico. Dá uma dica aí. Não, se Não, alguém eu já acertou, acertei se já. alguém já acertou, já. Ué, eu escrevi, tá dizendo que tá perto. Tem hífen e acento, hein? Ah, tá. Olha o O nome português disso. falando alto aí, hein, gente. Ah, e tem. Nossa, Racional. nós somos gamer muito hardcore, né? As coisas que a gente joga. Nossa, você vai Eu, escrever em né? maiúsculo. Tá gravando, Suzana? Então, não queria falar, mas na verdade tô. Nossa! Sério? Sério? Louco! Ah, tá. Normal, normal. Ué. Acho que sou eu, agora que desenho. Bota lápis, olha só. Eu ia escrever isso, não escrevi. Ele tava desenhando só lápis, você pôs porta-caneta. Ai, desenho isso. Eita. Sim, dá dica. SMS. Que isso? Meu Deus, vou nem Como falar o que você tá fez? parecendo isso aqui. Parece um porco de costa. Pinta de rosa que vai ficar mais parecido com um porco. Dá de... Ah, não tem como dar mais. Isso é um. Nossa senhora! Não, pera, volta. Faço ideia. Ai, ai, ai. E A gente agora falou me que curou. ia vazar. Bom, aqui tudo é preto, tá? Esse aqui botãozinho aqui, acho que Mas eu não consigo fecha o pintar ele. buraquinho ali, ó. Depois Não, você. mas daí Eu vou tentar. esse SMS Aqui. depois vai apagar também. O que é SMS? Que isso? Mensagem. É Que mensagem, é isso? texto. Ah, moleque. Ah, eu só Ah, desenhei uma vez. nossa. Eu Queria tava pensando desenhar. em SMS como. Nossa. Chupem, Eu não noobs. sei.